Capítulo 12. Do gerenciamento costeiro. Artigo 204. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) deve ficar subordinado aos princípios normativos gerais, às diretrizes e aos objetivos específicos do Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro (PNGC), instituído pela Lei Federal nº 7.661, de 16 de maio de 1988, e visa orientar a utilização racional dos recursos ambientais da zona costeira estadual, considerada patrimônio nacional na forma do parágrafo 4º do artigo 225 da Constituição Federal, intentando a elevação da qualidade de vida de sua população e a proteção de seus patrimônios natural, histórico, étnico, cultural e paisagístico. Parágrafo único. Os municípios podem instituir, por lei, os respectivos planos municipais de gerenciamento costeiro (PMGC) e designar os órgãos competentes para sua elaboração e execução, observadas as normas gerais, definições, diretrizes e objetivos específicos do Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro (PNGC) e do Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC). Artigo 205. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC), em consonância com o disposto no Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro (PNGC), deve prever o zoneamento de usos e atividades na zona costeira estadual e priorizar a conservação e incolumidade, dentre outros, dos bens discriminados nos incisos 1º, 2º e 3º do artigo 3º da Lei Federal nº 7.661, de 1988. Artigo 206. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) deve ser elaborado e atualizado pelo Poder Executivo, em instância técnico-administrativa, por grupo de coordenação dirigido pela Secretaria de Estado responsável pelo Meio Ambiente, com composição e forma de atuação definidas em decreto regulamentar. Parágrafo 1º. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) deve ser submetido à avaliação e aprovação da Secretaria de Estado responsável pelo Meio Ambiente, ouvido o Conselho Estadual do Meio Ambiente (CONSEMA). Parágrafo 2º. O Grupo de Coordenação do Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) deve contar com estrutura administrativa e técnica necessária para a execução das ações de gerenciamento costeiro. Parágrafo 3º. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) deve ser executado com a participação dos municípios por intermédio de seus órgãos executivos e consultivos integrantes do Sistema Nacional do Meio Ambiente (SISNAMA). Artigo 207. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) e os planos municipais de gerenciamento costeiro devem ser elaborados em conformidade com as normas, os critérios e os padrões referentes ao controle e à manutenção da qualidade do meio ambiente estabelecidos pelas normas nacionais, que, na forma do disposto na Lei Federal nº 7.661, de 1988, contemplem os seguintes aspectos. Inciso 1º. A urbanização. Inciso 2º. A ocupação e o uso do solo, do subsolo e das águas. Inciso 3º. O parcelamento e o remembramento do solo. Inciso 4º. O sistema viário e o de transporte. Inciso 5º. O sistema de produção, transmissão e distribuição de energia. Inciso 6º. A habitação e o saneamento básico. Inciso 7º. O turismo, a recreação e o lazer, e. Inciso 8º. Os patrimônios natural, histórico, étnico, cultural e paisagístico. Parágrafo único. O Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro (PAGC) e os planos municipais de gerenciamento costeiro podem estabelecer normas e diretrizes sobre o uso do solo, do subsolo e das águas, além de limitações à utilização de bens imóveis, prevalecendo sempre os dispositivos de natureza mais restritiva. Artigo 208.
O licenciamento para parcelamento e remembramento do solo, e para construções e instalações na zona costeira estadual, deve fundamentar-se no disposto nesta lei, e nas normas federais, estaduais e municipais afins. Artigo 209. As sentenças condenatórias, e os acordos judiciais pertinentes à reparação de danos ao meio ambiente na zona costeira estadual, devem ser comunicados ao CONSEMA pelo órgão competente do Ministério Público Estadual. Artigo 210. Em atenção ao disposto no artigo 8º da Lei Federal nº 7.661, de 1988, os dados e as informações resultantes do monitoramento exercido sob responsabilidade estadual e municipal na zona costeira estadual, compõem o subsistema de gerenciamento costeiro, integrante do Sistema Nacional de Informações sobre o Meio Ambiente (SINIMA). Parágrafo único. Os órgãos executivos e consultivos, estaduais e municipais, integrantes do SISNAMA, bem como as universidades e demais instituições culturais, científicas e tecnológicas remeterão ao subsistema de gerenciamento costeiro os dados relativos aos patrimônios natural, histórico, étnico, cultural e paisagístico, à qualidade do meio ambiente, e a estudos de impacto ambiental da zona costeira estadual. Artigo 211. Para as praias marítimas, bens públicos de uso comum do povo na forma do disposto no inciso 4º do artigo 20 da Constituição Federal, aplicam-se as garantias, limitações, regulamentos e definições a que se refere o artigo 10 da Lei Federal nº 7.661, de 1988. Artigo 212. O Estado, por meio de decreto do Poder Executivo, poderá estabelecer: inciso 1º, zoneamentos ambientais, após prévia oitiva dos municípios envolvidos, e inciso 2º, diretrizes de implantação de infraestruturas náuticas. Artigo 213. O Poder Executivo deve destinar na Lei de Diretrizes Orçamentárias LDO recursos específicos para execução do Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro PSGC, com a finalidade de: inciso 1º, prover financeiramente o planejamento e a implementação dos instrumentos do PSGC, e inciso 2º, incentivar atividades econômicas ambientalmente sustentáveis na zona costeira. Artigo 214. Os recursos para a implantação do Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro PSGC devem ser provenientes do Tesouro do Estado e de outras fontes a serem obtidas a partir de mecanismos de cogestão.